Oi pessoal, mais um vídeo do canal Tudo Pra Você. Estamos aqui na nossa lida do dia a dia. Minha filha tá fazendo almoço. E aí, deixa eu mostrar pra vocês. Vim aqui dar uma super dica pra vocês. Eu e as minhas filhas resolvemos ser mais saudáveis. E nós vamos fazer exercício, né? A gente já começou. Só que a gente tava fazendo num tapete aqui da sala. Que é aquele tapete ali, ó, que tá ali, ó. Não sei se tá dando aí pra vocês verem. Aquele tapete ali, ó. Ele é bem grandão. Só que aí eu falei pra elas, a gente começa a fazer... A câmera aqui não tá focando? Focou. A gente começa a fazer e aí, né, a gente soa. Então, esse tapete aí vai feder, né? E aqui em São Paulo não tem sol, né? Não tá com sol, tá nublado, chovendo. E aí eu peguei e já tinha passado nessa loja. E aí a gente... Ontem eu fui resolver... umas coisas em São Miguel Paulista, quem conhece, deixa aí no comentário, lá tem de tudo, né? São Miguel Paulista. E aí, lá vende de tudo que você imaginar, o que você procurar, você acha. E aí, nós vamos, eu, né, eu e minhas filhas, todo mundo aqui em casa, nós quatro, esposo, eu e minhas duas filhas, vamos fazer uma educação alimentar. E eu preciso perder 10 quilos. E aí eu vou postar pra vocês o meu dia a dia, meu café da manhã. Gente, deixa eu falar uma coisa pra vocês. Quando vocês quiserem entrar em... a gente acostuma, acostumado a falar regime. E agora a gente fala educação alimentar, né? Então, quando vocês quiserem fazer uma educação alimentar, entrar no regime, vocês não se preocupem de ficar comprando um monte de coisa. Entendeu? Pra você fazer aquele regime. Tenta diminuir naquilo que você tem em casa e depois você vai se adaptando às coisas saudáveis. Essa é uma dica que eu tô dando pra vocês. E aí, eu comprei uns tatame, sabe? Pra gente fazer exercício. Eu tava procurando no Google colchonete. Só que o colchonete é assim. Você acaba usando e ele vai afinando, né? E aí eu preferi comprar esses tatame aqui. Ó que legal, deixa eu mostrar pra vocês. E aí, não é assim barato, né? Mas aí a gente comprou. E eu vou deixar o valor aí pra vocês. Eu só não sei o nome da loja lá no, em São Miguel Paulista. Mas a próxima vez que eu for, se vocês quiserem, deixa aí no comentário que eu coloco lá no Instagram pra vocês. Ó, eu comprei isso aqui, ó. Paguei esse valor aí que eu tô deixando aí pra vocês. Eu comprei dois pretos. E aí o mês que vem eu vou comprar mais um. Mais um preto. Porque o que eu pude comprar, né? Eu e minha filha, o que a gente pôde comprar, a gente comprou dois. E olha que legal pra fazer exercício. Maravilhoso. Ó. E como a gente faz tudo junto, né? Ixi, é uma farra aqui fazendo exercício, viu, gente? E aí, é isso. Ó. Deixa eu mostrar pra vocês aqui como é que é legal. E aí eu vou deixar naquele cantinho ali, ó. Eu vou deixar naquele cantinho ali, porque a gente tá fazendo à noite. Como a minha filha trabalha, a gente deixa pra fazer à noite. E é isso. Ó, deixa eu mostrar pra vocês. Ó que legal. Ó, tá vendo? E ele é grandão, ó. Eu vou deixar a metragem aí pra vocês. E dá pra fazer um desse, dá pra uma pessoa fazer exercício, qualquer tipo de exercício. Por quê? A gente não tá fazendo exercício com tênis, a gente tá fazendo com meia. Como não é exercício muito, como é que fala, Bu? Não é exercício muito pesado, né? A gente tá começando devagar. E então esse aqui auxilia bem. E aí se vocês quiserem comprar, não sei se na internet vende. E aí é esse valor aí que eu paguei, tá? Eu achei um pouquinho caro, mas é o que temos para começar a nossa... A nossa, como é que se fala? A nossa rotina aí de exercício, ó. Aí, ó, encaixa aqui, ó, tá vendo? Ó, encaixa, legalzinho aqui, ó. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Encaixa, ó. Minhas gatas não podem nem ver isso aqui, porque se... Eu tava querendo colocar, deixar lá fora, mas se deixar, elas vão acabar com isso aqui. Não vai, Júlia? Vai acabar com isso aqui, então a gente tem que guardar aqui na sala mesmo. Ou na lateral do guarda-roupa, ó. E aí,
encaixa. Ó, deixa eu mostrar pra vocês. Encaixa direitinho. E aí a gente tá fazendo exercício aqui em cima. Ó. Tá vendo? Aí coloca lá no cantinho lá, ó. Quer ver? Deixa eu mostrar pra vocês. Coloca aqui no cantinho aqui, ó. Aí a gente vai revezando. Quando é exercício que tem que ficar na parede ou deitado, a gente deixa aqui, ó. Tá vendo? Ó que legal. E aí a gente vai... Eu vou comprar mais um pra dar continuidade lá. E aí a gente tá fazendo nós três juntos. Tá bom? E aí essa dica que eu vim mostrar pra vocês. Tem várias cores... Só que eu preferi, eu tava entre o cinza e o preto. E aqui, ó, e aí o que é bom? Tipo assim, fez o exercício e tudo, já pega, né? Pega umas gotinhas de detergente num paninho limpo, passa, deixa aí respirando, no outro dia já tá limpinho, né? Foi assim que eu falei pras meninas. Então, assim, usou, a gente já limpa, já deixa assim. E, ó, e ele, o bom dele que ele, tipo assim, ó, Ele não é tão fino nem tão grosso, tá? Ó, ó, ele não é. Deixa eu mostrar aqui a espessura pra vocês. Ó, tá vendo? Deixa eu... Ó, tá vendo? Então, ó. Tá vendo? Não sei se tá dando aí pra vocês, ó. Ele não é fininho, não, ó. Eu gostei. Porque eu tava fazendo no... No tapete... E eu tava sentindo muita dor nas costas, tá bom? Então, se vocês quiserem me acompanhar aí na minha educação alimentar, eu vou postar tudo direitinho pra vocês. Eu vou começar a fazer esse vídeo segunda-feira. Vou mostrar o meu peso, tá? Vou falar das minhas frustrações. Vou falar de tudo pra vocês, tá bom? E aí, eu espero que vocês estejam aqui sempre comigo, me acompanhando. É um prazer ter todos vocês aqui, tá bom? Espero vocês no próximo. Tchau!